Maravilha. A minha garrafa aqui da Rinodê, rapaz, essa garrafa aqui foi a melhor coisa que eu fiz, eu ter comprado ela, viu? Mantém a água gelada o dia inteiro, rapaz. Isso aqui é bom demais. Bom demais. Quem foi comprar? Acho que foi o Francis. O Francis também comprou essa garrafa aqui. Ó, valeu, Gabriel. Gabriel mandou no grupo lá, via que apareceu uma mensagem para mim aqui. Mandou no grupo lá que já começou. É, o Francis também comprou essa garrafa lá. Foi a melhor coisa que eu fiz, foi ter comprado essa garrafa. Muito boa mesmo. E eu, ó, olha só, aqui em Uberaba, acredito que em janeiro, nós vamos ter para vender essa garrafa na franquia, gente. Olha só que linda, já pensou? Na franquia. Tem muita coisa, muita novidade na franquia aí. Vai começar dezembro, janeiro aí, beleza? Mas vamos lá, meus amigos, vamos começar aqui. Estamos aqui, ó. Seja bem-vindo aí, quem entrou depois, a Poliana, Edmar, Lucimar. Vamos compartilhar aqui a tela, dando uma pincelada aqui, no que aconteceu hoje no Conecta. Foi muito, muito, muito bom mesmo. Deixa eu só arrumar de um jeito que vai ficar fácil de eu ver aqui. Deixa eu me marcar aqui para todo mundo. Isso aí dá certo. Isso, maravilha. Maravilha. Vamos lá, gente. Hoje teve Conecta, o último Conecta do mês de novembro, tá certo? Com algumas novidades aí, né? Já saiu todos os ganhadores da viagem para Nova York, né? Da promoção do Empire, né? Foi falado lá das pessoas aí que ganharam, né? E imagina só, gente, essa galera ganhou muita grana, tá ganhando muita grana com as vendas, mas uma grana preta com as vendas. Ainda ganhou essa viagem para Nova York com tudo pago, meus amigos. Olha que incrível que a Rinode faz, prepara, né? Então, 2024, essa turma aí, em março, tá indo para Nova York, bateram essa meta. Beleza? Olha só. E os imperiais com Down Online vão ser premiados, né? Evandro Viana, Roberto Neto, Claudemir, Severino, Eric Bassi e Lohan. Muito bom, muito bom, muito bom. Né? Beleza. Promoção para Buenos Aires. Promoção para Buenos Aires. Está todo mundo na pegada já, entendeu? Para você que quer ir para Buenos Aires, que vai para Buenos Aires participar de um evento histórico da Rinode. Gente, deixa eu falar um negócio para você. Para quem não entendeu ainda, vai acontecer uma imersão internacional em Buenos Aires com a alta liderança. Vai ser um outro nível de treinamento, vão ser 3 dias de treinamento em Buenos Aires. Imagina você numa imersão internacional de alto nível do seu modelo de negócio, do seu modelo de negócio que vai te deixar rico, que vai mudar a sua vida em Buenos Aires, em outro país. Então, é isso que vai acontecer em Buenos Aires. Então, não sei se você entendeu a dimensão do tamanho que é isso. Porque, vou falar para você, eu já trabalhei em empresa multinacional. Eu já participei de evento de imersão internacional, inclusive em Buenos Aires, uma que eu participei, que é outro nível. E o meu sonho sempre foi, cara, um dia a Rinode vai fazer isso ainda. Um dia a Rinode. Então, essa promoção de Buenos Aires, dessa imersão internacional que vai ter em Buenos Aires, isso é só o começo, tá? Nós vamos ter várias, vamos ter imersão internacional em Las Vegas, em Singapura, em Chile, em vários países diferentes aí, ó. Cara, e você vai ter o prazer, além de você conhecer outro país, outro lugar, ver uma experiência incrível, você vai estar aprendendo com os melhores, entendeu? Então, eu vou te dar uma dica. Não caia na besteira de ficar de fora. Não caia na besteira de ficar de fora. Em momento algum, gente, a regra tá clara. Primeiro de tudo, a regra primeira de tudo é VIP 600. VIP 600 todo mês, de novembro a fevereiro, e fazer 2.500 pontos de combo. Ou seja, se você patrocinar 3 combo top em 4 meses, não é 3 combo top por mês, não, gente. É 3 combo top em 4 meses. Você já tá dentro, que você marcou 3 mil pontos de combo. Se patrocinar 2 combos, vou dar exemplo da Ana e do Gilton, que eles já patrocinaram 2 combo top. Falta só 500 pontos para eles baterem a meta de Buenos Aires. E já tá, e já, tipo assim, eles já têm o direito, os dois, de irem para Buenos Aires, para estar em Buenos Aires. Vocês estão entendendo? Então não perca por nada essa imersão. Vai ser histórico. Depois que passar,
Passou fevereiro, você não bateu, cara, aí você vai chorar amargamente, para por que que eu não dei meu melhor, por que que eu não fiz, por que que eu não fui. Aí você ficou assim, ah, Gisele, mas tem que pagar para ir. Gente, é tudo barato para ir para Buenos Aires, gente. Você gasta mais dinheiro no Brasil para ficar hospedado em um hotel ou para almoçar, para jantar no Brasil, você gasta muito mais aqui do que você gasta em Buenos Aires, entendeu? A moeda é super desvalorizada. O nosso real em relação à moeda de Buenos Aires é super valorizado. E se você trocar em dólar e chegar lá e trocar ainda por moeda, nossa, você não tem noção. Não tem... E tem várias promoções para aproveitar. Né? Toda hora a gente está vendo promoção aqui. Então, vai ficar super barata essa viagem. Então, bate a meta. Não fica preocupado com viagem agora, não. Tá certo? Agora, você que vai bater diamante, aí é outros 500. Você vai bater diamante, você vai ganhar com tudo pago. Beleza? Mas até então, né? É, se você não bater diamante, a viagem vai ser aí por sua conta, porém você vai poder estar nessa viagem. Beleza? Olha só, outra coisa. Olha lá, você tá aqui, ó. O que que eu tenho que fazer para ir, Gesiel? VIP 600, né? Deixa eu ver o que vai ser. Aí, beleza. VIP 600 todos os meses, de novembro a fevereiro, e 2.500 pontos de combos do período. Então tá claro, não tem dúvida, não resta dúvida para bater essa promoção. Tá certo? Vai ser, e lembrando, tá? Além de você, presta atenção, gente, não é só ganhar o evento, você vai ganhar ainda uma imersão com a liderança exclusiva, 3 dias, city tour guiado por Buenos Aires, sessão de foto profissionais em pontos turísticos, foto oficial e camiseta comemorativa da Rinode Group. Então, tudo isso você vai ganhar, pô. Tudo isso você vai ganhar. Você tá entendendo? Perca por nada. E quem bater diamante ganha tudo isso que eu falei e mais o hotel e a alimentação. Tá certo? Olha só, gente. E lembrando, tá? Se você bater ouro, você que não é ouro, e você bater ouro, gente, você ganha tudo isso que eu falei para vocês, menos a hospedagem, certo? E ainda vai ter um reconhecimento exclusivo, exclusivo na convenção. Lugar reservado, café da manhã com os fundadores, mentoria com os Blackpins, tudo. Você bater ouro, você bater diamante, vai ter tudo isso também. Lugar reservado na convenção, tudo isso, gente. Então, cara, surreal. Você que tá na pegada aí, tem algumas pessoas na pegada para bater diamante, algumas pessoas na pegada para bater o ouro aí, até fevereiro, vai ganhar tudo isso daí. Beleza? Olha só. Ah, e para quem bater? Olha só. Para quem ainda não é diamante e bater diamante em 2023, né, ou até novembro. Olha só o que vai acontecer. Hospedagem em Buenos Aires, no melhor hotel de Buenos Aires, em padrão internacional, imersão, jantar especial no show de tango, nos melhores lugares de tango, live e também city tour, né, pela cidade. E sessão de fotos, local exclusivo na convenção Winner e camiseta comemorativa exclusiva, tá bom? Então, tudo isso daí para você. E para quem bater ouro, né, além de ganhar o ingresso para o evento em Buenos Aires, tudo que city tour, camiseta, tudo mais. Vai ganhar um assento exclusivo na convenção de 2024, que vai acontecer em abril, depois, na volta de Buenos Aires, tá bom? Então, aproveita e vai ser reconhecido lá ao vivo no palco da Convenção Internacional de 2024, beleza? Ela certificado, local exclusivo, mentoria, welcome coffee, né, que vai ser no dia 21 de abril, das 8 às 9, com os fundadores. Né? Então vai ser surreal. Beleza, meus amigos? Então bora pra cima! Bora pra cima! Já tem algumas artes já para você colocar lá no, na, no, no Você Digital, colocar sua foto, né? Para você já mandar essa mensagem positiva aí que você vai bater essa meta e nós vamos encontrar em Buenos Aires. Beleza? Acelera VIP 600, né? A promoção aí continua. Aí, ó, Alexandre Sérgio vai bater. Oi, Alexandre. Cara, você já. Meu irmão, se você não bater esse ouro, vou te falar uma coisa, viu? Você já tá aí, mas você já vai bater. Não tem como você não bater esse ouro, viu? Não tem como você não bater esse ouro aí, ó. Até fevereiro. É safira, no mínimo, irmão. Até fevereiro. Safira, no mínimo, tá? Portela já vai bater ouro também, né? Tem uns meninos, tá aí. O Roger, né? Roger, Nelson, também tudo vai correr. Acredita, vocês todos podem bater ouro, gente. Todo mundo tá aqui que não é ouro ainda, pode bater ouro até fevereiro. Aproveitando esse mês de novembro e dezembro, esse é um mês recorde de faturamento, de crescimento, tudo. Surreal, surreal, tá? Olha só, gente, acelera VIP 600. Todo mundo que faz VIP 600 no primeiro dia do mês ganha R$ 100 de cashback. Então aproveita essa promoção, não fica de fora, tá certo? Programa de boas-vindas, né?
Para você que entrou no negócio agora, você pode ganhar brindes durante 4 meses consecutivos, batendo a meta. A Rinode vai estar mandando mensagem para você. O próprio corporativo da empresa vai estar mandando mensagem para você, te lembrando dessas campanhas, tá? O de boas-vindas, o desafio Godiva também, para você que patrocinar pessoas novas, tá? Compra premiada para você que fizer VIP 1000 no mês de outubro, novembro e dezembro, vai ganhar uma fragrância colecionável, né? Do Spot for Him, agora masculino. Nós ganhamos do feminino, agora vem aí do masculino, tá bom, gente? Campanha Você no Topo. E, gente, todas essas campanhas que a empresa faz é para estimular o seu crescimento na empresa. Então, assim, de antemão, vou dar um exemplo aqui para você, ó. Cara, você já tem que trabalhar, você já tem que vender produto, você já tem que patrocinar pessoas novas. Se você falar, cara, Gisele, todo mês eu vou patrocinar duas pessoas novas, três pessoas novas e vou fazer VIP 600, VIP 1000 todo mês, cara, isso aqui você vai ganhar tudo. Você vai participar de todas essas campanhas que a empresa está promovendo. Entendeu? Então, além de você ganhar dinheiro e fazer o que tem que ser feito para crescer na empresa, ainda está ganhando prêmios, está ganhando promoções. Então, é surreal o que essa empresa faz. Ela te premia para você trabalhar. Você já tem que trabalhar, ela te premia para você trabalhar. Surreal. Tá certo? É incrível. E olha só, gente. Olha só. E na Universidade Rinode, que é a plataforma que tem dentro da sua história virtual, já está disponível os treinamentos para você maratonar sobre os lançamentos. O Gloss Glow da Hyaluronic. Esse aqui vai vender demais, está vendendo demais. A linha nova de protetor solar multifuncional Solaris, que tá estourando de vender, produtos incríveis, de alta tecnologia, tá bom? Os melhores produtos solares do mercado. Então, para você aprender a falar melhor dos produtos, então, tá tudo disponível já na Universidade de Rinode, tá bom? Também, você quer vender muito nesse final de ano, tem treinamentos já para você maratonar sobre os kits promocionais, os kits de Natal. Eu mesmo vendi um hoje. Eu vendi um desse aqui, ó, Empire Abyssal. Já vendi, na verdade, já vendi dois. Gente, nem chegou Natal, mas já vendi dois desse. Eu já vendi um do Inebriante. Jolie já deve ter vendido uns cinco. Esse aqui do Latitude também eu vendi um já. Cara, nem chegou Natal, ainda já tá vendendo. Então você tá esperando Natal para você vender os kits? Já vende agora, já começa a mostrar para seus clientes, gente. Já começa a mostrar para seus clientes. E eles vão pedir para vender. E eles sabendo que você tem esses kits, vão pedir para você depois, tá? Para quem perdeu a super live de educação financeira com Wilton Mingotti, Imperial Elite, um dos imperiais mais bem pagos da Rinode, fica tranquilo, tá disponibilizada no Universidade de Rinode. A pergunta é: o que você está esperando para assistir essa live? Não perca por nada. Você tem que duplicar isso para todo o seu time, gente. Todo o seu time tem que ver essa live de educação financeira com Wilton Mingotti. Né? Então é surreal, surreal. Já fez uma, fez de novo agora, tá? Não perca por nada, beleza? E, né, o H convida você para evolução no VO. Então estamos aí com ferramentas novas, né? Aonde a Rinode vai começar a entrar em contato com você e com toda a sua rede. Você vai poder fazer pedido direto pelo WhatsApp. Tem noção o que é isso? Você fazer pedido direto pelo WhatsApp. Mais simples, mais dinâmico e acessível para todos, tá? Então, tá em fase de teste, mas já vai começar a chamar algumas pessoas aí, logo, logo vai estar chamando todo mundo aí, tá bom? Mais 5 mil avanços de janeiro a outubro nós tivemos aí no ano de 2023, né? Algumas pessoas aí, pessoas bateram, tivemos duplos diamantes, novos duplos diamantes no, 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 na Rinode, né? E nós temos aí uma campanha de Natal extraordinária, meus amigos. Produtos, kits para todos os bolsos. Desde R$ 49,90 até R$ 289, que é o mais caro. Entendeu? Sempre tem aquela pessoa, cara, eu quero um kit baratinho. Gente, você não tem noção, você não está entendendo. Você não está entendendo o tanto que nós vamos vender nesse Natal. Você não está entendendo o tanto que nós vamos vender nesse Natal. Vai ser recorde de venda. Vai ser recorde de venda. E muita gente vai deixar para última hora, então você precisa estocar. Você precisa comprar, entendeu? O máximo de kits. Porque, por exemplo, aqui, ó, um monte de gente de última hora vai te chamar. Cara, eu preciso de um kit baratinho. Tá aqui, ó, kit Jolie. Kit Jolie, R$ 49,90. E você ganha 5% de lucro. Entendeu? Ah, eu preciso de um kit barato, R$ 89,90, R$ 65,90. Entendeu? Nós temos vários kits assim, ó. Olha só. Deixa eu passar por aqui. Olha isso, gente. Kit 109, 137, 129, entendeu? 144, 167. Para todos os gostos e todos os bolsos. Olha isso. Até o kit R$ 289,90, que é o kit mais caro e que mesmo assim é baratíssimo.
Entendeu? Baratíssimo. Embalagem linda, na caixa linda, toda personalizada, né? A Renault caprichou muito. E tem agora um novo kit, lançou hoje esse kit, que é o kit inebriante feminino for hair, que é o perfume. Esse perfume é delicioso. Você tem noção do tanto que esse perfume é gostoso? Nossa, é um dos maiores perfumes femininos que tem. Junto, isso aqui não é sabonete líquido da gente. É um hidratante, um creme para as mãos, meus amigos, do inebriante for hair. E quem já usou esse, tem gente que já abriu, já tá usando, assim, meu Deus do céu, que delícia esse hidratante para as mãos, tem que ter um desse pro corpo, né? E a Renaudet pode ser que lance novidade aí logo, logo, tá bom? Então tá aí, né? Um kit incrível, exclusivo aí, vai vender muito nesse Natal, beleza? Então, e outra coisa, viu, gente? Eu vou falar aqui, eu ia falar no treinamento de vendas, vou falar daqui a pouco, mas olha esse catálogo lindo. Coloca esse catálogo para trabalhar para você. Invista em material, invista em catálogo, coloca isso aqui para trabalhar para você, deixa isso aqui com seus clientes. Gente, aonde eu vou vender? Hoje mesmo, hoje em um cliente só, eu vendi R$ 520. R$ 520, foram dois kits, né? Não, na verdade, foi um kit, eu vendi um inebriante, for hair, eu vendi um kit Empire, né? Um kit Empire e mais um Jolie. R$ 520, para uma pessoa só. Adivinha, eu já deixei o catálogo e foi um estabelecimento, que eu vendo muito estabelecimento, entendeu? E já deixei o catálogo. E eu já falo esse catálogo para vocês. Dá uma folheada, se precisar de alguma coisa, manda foto para mim, eu trago para vocês na hora, pronta entrega e tal. Entendeu? Faça isso, deixem todos, invista em. Esse catálogo tá lindo. Esse aqui é o tipo de catálogo que ele tá tão chamativo, ele é um catálogo interativo, tá? Ele tem várias coisas aqui interativas. Tem perfume que você pode sentir o cheiro no próprio catálogo, tem QR Code que abre uma outra página. Então, é super interativo o catálogo. E é um catálogo que você deixa em qualquer lugar, as pessoas passam e quer pegar. Que é um catálogo lindo, chama atenção. Então, use o catálogo para trabalhar, para vender para você. Beleza? Outra coisa, meus amigos, olha isso, lançamento internacional do Inebriante, né? Então é isso aí, tá? Deixa eu compartilhar aqui agora, que eu vou pagar a outra. Outro material aqui para a gente falar, beleza? Quem já tá vendendo os kits de Natal aí, gente? Deixa eu ver. Quem aqui já tá metendo bala nos kits? Metendo bala nos kits aí, já tá vendendo. Tem alguém já vendeu aqui, Inebriante for Hair, feminino? Lançou hoje, já vendeu? Tem alguém que já vendeu, gente? Fez isso aí? Lançou hoje, já tá vendido? Olha, o Franz está vendendo os kits, né? Legal, legal, muito bom. Cara, surreal. Esse Natal vai ser o Natal mais forte da Renaudet. O meu sonho era a Renaudet lançar esses kits assim, já com caixa personalizada, pronta assim. Cara, e vem só coisa boa aí, tá? Prepare-se, gente. Prepare-se que vem só coisas boas por aí, meus amigos. Vamos lá, vamos lá, vamos começar. Papel, caneta na mão, não é possível saber um treinamento desse nível de treinamento de vendas sem papel e caneta na mão. Você precisa anotar. Né, e pegar tudo que eu passar para vocês aqui hoje, tá certo? Então vamos lá, construindo riqueza através das vendas, né? Vou dar dicas para você vender mais, tá? Eu vou dar aqui hoje dicas para você vender mais. Primeira coisa que você tem que saber, e uma dica fundamental: andar com os produtos sempre e demonstrar em todos os lugares que você for. Tenha produtos abertos com você. Aonde você for. Cara, exemplo. Você que tá aprendendo a vender, que tá começando a vender, quando você me ver, quando você encontrar comigo, pede para mim, Gisele, deixa eu ver seu porta-mala. Deixa eu ver seu porta-mala do seu carro. Eu vou lá e mostro meu porta-mala para você ver o jeito que eu ando. Cara, eu ando com duas frasqueiras cheias de produtos abertos. Com vários produtos masculinos, vários femininos, né? Eu tenho vários perfumes abertos, eu tenho os hidratantes, eu tenho Jolie, eu tenho Jolie aberto, eu tenho luva de silicone aberta, sérum para as mãos aberto, hot gel aberto, então tudo isso, produtos de impacto, eu tenho sempre eles abertos. Sempre eles abertos. Ande com o produto para você demonstrar onde você for. Demonstre o produto aonde você for, gente. Esse é o grande segredo. E ande sempre com produtos fechados também. Exemplo, eu fui para o cliente hoje, nesse lugar que eu falei que eu vendi R$ 520, eu fui sem saber o que o cliente queria. Falou, vem aí, traz produto para mim aqui, eu quero. Ah, tem uma pessoa querendo conhecer os produtos. E eu vou dar uma super dica para vocês aqui, tá? Por exemplo, esse lugar que eu fui hoje foi indicação, tá? De um cliente meu, que ele trabalha num lugar e ele começou a trabalhar em outro lugar agora.
Certo? Então, ele tem dois empregos. Ele trabalha num lugar à noite e trabalha no outro lugar de dia, que é um desse novo trabalho dele agora. E ele me mandou mensagem e falou: Gesiel, tem uma mulher aqui que quer conhecer os produtos. Você consegue vir cá mostrar os produtos para ela? E adivinha só, eu demonstrei os produtos que eu tenho fechado. Ela comprou para o marido dela, comprou para ela R$ 520 na hora, gente. Na hora. E eu tinha pronta entrega. Agora já pensou se ela pede lá. Eu vou demonstrar o produto, ah, eu quero esse. Ah, não tem. Eu tenho que ir lá na franquia buscar e tal e tudo mais. Entendeu? Então tenha produto fechado, tenha estoque. Tenha estoque, tenha pronta entrega, tá certo? Outra coisa. Volume de demonstrações vai sempre te trazer um bom resultado no final do dia. Então, quanto mais você demonstra, a maior é a chance de você vender. E por incrível que pareça, quando você cria o hábito de demonstrar todos os dias aonde você for. Hoje você está demonstrando o produto. Ó, vou dar um exemplo, tá? Você demonstrou o produto aqui. Deixa eu pegar aqui. Vamos começar a ver mais pessoas aqui, ó. Vamos pegar aqui, ó. A Jéssica. A Jéssica demonstrou o produto a semana inteira. Vai ter lugar que ela vai demonstrar que ela vai vender na hora. Mas vai ter vários lugares que ela vai demonstrar que ela não vai vender na hora. Mas ela vai vender depois. Você está entendendo? A Jéssica mostrou para uma pessoa segunda-feira. A pessoa gostou do produto, mas não comprou na hora. Aí chega sexta-feira, a pessoa fala assim: Gê, sabe que produto você demonstrou para mim? Tem como você trazer para mim? Você vai começar a fazer vendas todos os dias de demonstração que você mostrou um tempo atrás. As pessoas vão ter que ficar com o seu telefone. Às vezes ela fica com um catálogo seu, você pega o contato dela, você manda um catálogo virtual para ela. Ela vai associar você à Rinode. Quando ela pensar em comprar um produto Rinode, ela pensa em você, ela lembra de você, que ela tem seu contato. Então é isso. A demonstração é uma sementinha que você está plantando todos os dias. É uma sementinha que você planta todos os dias, gente. Então, aonde você for, demonstre produto. Onde você for, demonstre produto. Tá certo? Outra coisa, script para abordagem individual em estabelecimento. Sempre que você chegar em estabelecimento, puxe assunto com as pessoas, com o funcionário, com o gerente, com o cara do caixa, o cara que te atende. Pergunta, cara, você gosta de andar cheiroso? Você gosta de andar cheirosa? Você gosta de bons perfumes? Ah, eu gosto. Todo mundo fala que gosta. Ninguém fala assim, ah, não gosto. Não gosto de perfume. Às vezes tem uma pessoa que é alérgica, não gosta, não tem, e tem essas pessoas, e tá tudo certo. Você sempre vai achar alguém assim, uma hora. Se você faz muito, você vai achar alguém assim, mas tá tudo certo. Demonstra outro produto. Pega outro produto. Demonstra um gel dental, um chá de limão, já vai pra linha de bem-estar. Você tá entendendo? Mas enfim, faça essas perguntas. A maioria gosta, a grande maioria. Então, você não pode deixar de fazer com medo de encontrar alguém que não gosta. Porque a grande maioria gosta de perfumes. E você gosta de andar cheiroso? Você gosta de bons perfumes? Sempre aborda dessa maneira. Entendeu? Aí você pode perguntar quantas pessoas trabalham aqui. Oh, exemplo, né? Vou dar um exemplo hoje, tá? Esse estabelecimento que eu fui hoje é um estabelecimento novo, tá? Estabelecimento novo. Eu já perguntei de cara, quantas pessoas trabalham aqui? Aí ela falou, aqui trabalha 6 pessoas. Mas já falei, posso deixar um kit de produtos pra, depois eu vou deixar um dia com vocês aqui, depois eu volto a buscar e deixar o catálogo? Pessoal, pode. Já deixei um kit para todo mundo que trabalha no estabelecimento conhecer os produtos. Entendeu? Então é isso. Então você pode fazer essas perguntas. Cara, imagina só se você deixar um kit com 3 perfumes masculinos, 3 femininos, 2 hidratantes em vários estabelecimentos. Se você deixar em um estabelecimento por dia, geralmente o estabelecimento tem 5, 6 pessoas que trabalham lá. Se você deixar em um por dia, gente, no mês, eu tô falando de segunda a sexta só, e um por dia, tô falando de você deixar em 20 estabelecimentos. Se cada estabelecimento tem 5 clientes, 20 vezes 5, tô falando que você demonstrou o produto para 100 pessoas. 100 pessoas, sem ter trabalho, só deixou o estabelecimento do produto. E quando você volta para buscar. Você leva outros produtos, leva o sérum para as mãos. Sempre gosto de levar junto comigo. Eu não gosto de deixar o sérum para as mãos. O sérum, não, deixa a pessoa sentir na hora, na hora que eu buscar o produto e tudo mais, entendeu? Então é isso. Então, cara, é um universo de possibilidade, né? E aí você pode falar, a pessoa que você que te atendeu, que falou, cara, eu vou deixar um kit aqui com você, você pode pedir a opinião delas para mim, das pessoas que trabalham aqui, né? Aí você pode até fazer parcerias também. Dependendo de quantas pessoas comprar, eu te dou 10% no Pix na hora. 10% no Pix na hora. E as pessoas gostam de fazer indicação, as pessoas gostam de demonstrar, entendeu? Então dá para você fazer muita coisa, né, trabalhando com essa estratégia de estabelecimento, abordagem e tudo mais, tá certo? Olha só, cliente é igual patrimônio. Entenda uma coisa.
Cliente é um patrimônio. Cliente, você quer dar oi? O Cauã quer dar oi. Pera aí. Dá oi, pessoal. Oi, pessoal. Tomei banho agora. Vou dormir. Tá, boa noite. Boa noite. Manda um beijo. Tá bom. Nada, daqui um dia você vai estar dando treinamento de venda também, tá? Você vai vender igual papai? Vai? Vai ganhar din-din igual papai? Vai? Então, tá bom. Beleza. Como é que é? Ah, eu gosto de carro, ele falou. Eu gosto de carro. É isso. Já vamos treinando a próxima geração aí. Beleza? E aí, olha só que incrível. O cliente é igual patrimônio, gente. Cada cliente que você coloca na sua carteira de cliente, cara, é um patrimônio a mais que você tá conquistando. Que você tá conquistando. Sabe por quê? Vou dar um exemplo aqui agora, ó. Eu tava hoje fazendo conta, cara, de clientes meus. Eu tenho clientes meus especiais, entendeu? Eu tenho minha lista de cliente aqui, ó. E eu já mandei esse material no grupo, tá? E se você não tem ainda, me chama, pede de novo, vou mandar para você. Isso aqui é um material de lista. Lista de clientes. Lista de cliente, tá? Aqui, ó. Aqui você coloca nome do cliente, local do cliente, você lembrar do cliente, tá? Responde por telefone. Aqui, ó, MOP, se você mostrou o plano pro cliente, indicação. Quantas indicações ele já te fez? Entendeu? Que você controla tudo, tá? Aí, por exemplo, aqui eu tenho vários, tem aqui eu tenho 40 clientes. Gente, eu faço, ó, vou falar um negócio para você. Eu não faço menos ruim, ruim, no ruim, no ruim, no ruim total. Eu não faço menos de 2 mil PP por mês. Meses bons eu faço 2.500 PP. 2.500, 2.600, 2.800 PP. Entendeu? Aí, mas você não pegou placa de 30K, porque eu distribuí muita pontuação. Mas no mínimo. No meus ID principais é 1.500, 1.600 PP para garantir a placa de 20K pelo menos, entendeu? Então o que acontece? Eu não faço menos que isso. E se você perguntar assim, quantos clientes você tem? Tem 40 clientes. Então com 40 clientes eu faço uma média de 2.000 PP. Sabe o que é 2.000 PP? É 4.000 de lucro, gente. É 4.000 de lucro. Você tá entendendo? É quatro, com 40 clientes eu consigo fazer 4 mil de lucro. Se você souber trabalhar os seus clientes, fidelizar os seus clientes, você consegue fazer muita grana. Agora imagina quando eu tiver 100 clientes. 100 clientes. Eu estou fazendo no mínimo, assim, ó, ruim, chutando baixo, 10 a 12 mil reais de venda. 10 a 12 mil dá 5 a 6 mil de lucro. Com 100 clientes, que não é difícil ter 100 clientes, cara. E eu tô falando aqui que eu tenho uma rede. Eu tenho que montar treinamento, eu tenho que cuidar de rede, eu tenho que fazer alinhamento. Eu não tô só por conta das vendas. Agora, você que tem uma rede pequena, que tá sozinha e não tem rede ainda, tem uma rede de menos de 50 pessoas, tem uma rede menos de 50 pessoas, menos de 40 pessoas, cara, meu irmão, você tinha que estar fazendo ali 2.500, 3.000 PP. 2.500, 3.000 PP, fazendo ali, ó, muito mais que isso. Que eu, triplo diamante, estou fazendo isso aqui, pô. Vocês estão me entendendo? E eu sei que cada cliente está aqui é um patrimônio meu, cara, que eu estou conquistando. Por exemplo, tem cliente meu aqui, ó, que o mês que vem eu já vou ligar para ele e vou falar, meu irmão, eu tô te ligando aqui para. Tem cliente meu aqui que me compra. Cara, só pra ter noção, tem cliente meu aqui que me comprou esse ano. 3 mil reais. Esse ano me comprou 3 mil reais. Tem cliente meu aqui que esse ano me comprou 3 mil reais. Só ele. Só ele. Então, todos os meus clientes que me compraram mais de 2 mil reais no ano, eu vou ligar para ele. Vou falar, meu irmão, tô te ligando aqui para te agradecer e te parabenizar por ser meu cliente, certo? E, cara, eu quero te dar um presente. Passou esse ano todo você confiando em mim, eu te atendendo, você sempre, né, comprou de mim aí, e eu tenho muito prazer e eu sou agradecido de ter você como cliente. Então, vou te dar um presente de Natal. Pode escolher qualquer produto do catálogo até R$ 100. Vou te dar de presente até R$ 100, pode escolher qualquer produto do catálogo. E se tiver algum produto que você quer mais de R$ 100, tipo assim, ah, o que você quer um perfume de 139, de R$ 170. Eu vou te dar os R$ 100 de desconto e aí você só inteira o restante, beleza? Cara, eu vou fazer isso, mano. O cara me comprou o ano inteiro. E tem cliente aqui que, além de me comprar, me indicou um monte de cliente novo. Me indicou um tanto de cliente novo. Você tá entendendo? Aí, Gisele, mas e o cliente que comprou menos? Tem cliente que comprou R$ 1.000 o ano inteiro. 1.500 o ano inteiro.
Cara, esse cara, sabe o que eu vou fazer? Esse cara, eu vou pegar um kit de oliva, vou lá dar de presente para ele. Tá aqui, ó, cara, por você ter comprado de mim um ano inteiro, ser meu cliente, né? É um prazer ter você como cliente. Muito obrigado. 2024, cara, continue com a nossa parceria, tá bom? E vou lá dar um kit de oliva para ele. R$24,90 eu vou investir. O cara me compra um ano inteiro, vai comprar de mim 2024 inteiro, pô. Você acha que esse cara, a hora que eu ligar para usar ele, se eu fizer alguma estratégia aqui, ó, vou dar um exemplo. Eu vou fazer uma estratégia aqui. Eu preciso bater uma meta. Cara, eu preciso vender 50 perfumes no mês. Preciso vender 40 perfumes no mês. Tal, tal, tal. Você acha que se eu ligar para esse cara, que eu vou dar um presente para ele agora, final de ano, você acha que esse cara não vai me ajudar a bater a meta quando eu precisar? Você acha que quando eu tiver essa, cara, eu vou ligar para cada cliente meu aqui, vou pedir cinco indicações. Será que esse cara vai me dar cinco indicações? Será que esse cara se deu um presente para ele, tratou ele bem e tudo, agradeceu por ser cliente? Será que esse cara não vai te dar cinco indicações quando você ligar pedindo? Meu amigo, cliente é igual a patrimônio. É igual a patrimônio. Então, invista também nos clientes, tá certo? É muito importante. Chega Natal agora, tá? Você acha que quando nós fizermos o jantar empresarial que nós vamos fazer, tá? Eu tô organizando umas coisas ainda, por isso que eu não marquei esse jantar empresarial, eu tô organizando algumas coisas ainda que eu tô colocando em ordem, por isso que eu não tive tempo de marcar esse jantar empresarial ainda, mas nós vamos marcar esse jantar empresarial. Você acha que quando eu marcar o jantar empresarial, esses clientes aqui, cara, você acha que esses caras não vão estar no jantar? Que eu tô tratando bem ali, dando presente e tal, tudo mais. Então, meu amigo, é isso. É essa visão que eu quero passar para você. Tá? Essa visão que eu quero passar para você. Beleza? Olha só. Crescer número de clientes mês a mês. Como que eu faço isso, Gesiel? Como que eu faço isso? Cara, você precisa ficar ligado em tudo que acontece ao seu redor. Tudo que acontece ao seu redor. Eu tenho aumentado o meu número de clientes nos próprios estabelecimentos onde eu já vendo. Vou dar um exemplo aqui para você. Vou dar um exemplo para você aqui agora. Ó, eu vendo em um estabelecimento. E toda vez que eu vou visitar o estabelecimento para levar produto ou para receber e tudo mais. E eu vou dar uma dica aqui para você, tá? Cara, eu fico triste quando a pessoa me paga no Pix sem eu ir receber. Vou dar um exemplo, ó. Vendi aqui para a Marilda, para a Jéssica e para a Maria Vilma. E elas trabalham em estabelecimentos, ok? E aí, o dia delas me pagar é hoje, dia 16, tá na agenda, dia 16 para elas me pagar. Porque eu vendo, em estabelecimento eu vendo parcelado, tá bom? E às vezes eu vendo à vista, às vezes eu vendo no cartão. E quando a pessoa não tem no cartão e não tem à vista, mas ela já está há muito tempo no estabelecimento, eu vendo para ela me pagar no pagamento, essas coisas. E eu nunca tomei calote, tá? Ó, nunca na vida eu tomei calote. E aí, olha só. Aí, hoje é dia da Maria Vilma, da Jéssica e da Marilda me pagar. Sabe o que eu gosto de fazer? Eu gosto de ir no estabelecimento receber pessoalmente. Por mais que elas vão me fazer o Pix na hora ali. Mas eu gosto de ir. E quando eu vou, eu vendo mais. Eu converso, eu puxo assunto, eu converso com a pessoa. Eu faço um monte de negócio quando eu estou pessoalmente. Entendeu? E eu fico triste quando ela me paga sem eu ir. Aí, às vezes, assim, ó. Às vezes eu tô em casa aqui de manhã, fulano já me manda um WhatsApp, a Maria Vilma. Gisele aqui, ó, fiz o Pix pra você do que eu tô te devendo, tá? Tuf. Eu fico triste, pô. Eu fico triste. Porque aí ela já tá me falando, mas eu ia lá receber, que eu já ia levar as novidades, eu já ia levar os kits e tal. Lógico que eu vou mesmo assim depois e tal, mas eu gosto de ir pra receber e fazer isso tudo junto. Entendeu? É isso, eu adoro. E aí, quando eu vou, olha só que interessante, ó. Eu vou lá na Jéssica receber dela. Eu vou lá levar alguma novidade. E eu puxo papo com a Jéssica. E aí, Jéssica, como é que tá o trabalho? Tudo mais? Você tá trabalhando só aqui? Aí a Jéssica pega e me fala assim: não, eu trabalho aqui, tô trabalhando em outro lugar. Olha a sacada. Sério? Aonde você tá trabalhando? Ah, tô trabalhando em um lugar tal. É mesmo? E quantas pessoas trabalham lá? Ah, lá tem 7 pessoas. Sério, Jéssica? Ó, eu posso levar um kit de produtos lá nesse lugar que você trabalha? Posso levar lá para você demonstrar pro pessoal? E caso alguém comprar, eu te dou 10% no Pix. Olha isso, gente. Já pulou para um outro lugar que tem 6 pessoas, outro que você não conhecia. Entendeu? Gente, é porque você não para para prestar atenção nisso. Você não para para prestar atenção nisso. Hoje, muita gente está trabalhando em dois empregos, trabalha em algum lugar à noite, trabalha em um lugar no dia, outro lugar no outro, entendeu? Trabalha em lanchonete e tal e tudo mais. Tem um monte de gente que vocês vendem.
e trabalha em dois lugares e que você não sabe. Então já pega essa sacada, que você pode ampliar sua lista de cliente com os próprios clientes que você já tem. Olha que incrível, gente. Isso é surreal. Então começa a prestar atenção. Pega a sua lista de cliente aqui. Quem já tem a lista de clientes, que já mandei o material, já imprimiu, já começou a preencher, começa a olhar quem dessas pessoas trabalha em dois lugares. Entendeu? Começa a fazer isso. Você vai começar a ampliar a sua lista de clientes. Beleza? Fora isso, tem várias outras dicas para você crescer a sua lista de cliente. É, tá demonstrando em outros lugares que você não demonstrou ainda, entendeu? Pedir indicação para os seus próprios clientes, né? Então tem várias dicas aí, tá bom? E aí, olha só, mapear seu celular, agenda, todas as pessoas que já compraram um produto de você, que você não lembra, né? O celular vai ajudar você a lembrar e coloca na sua lista de cliente, tá? É, ou que ganhou, gente, todo aniversário do seu produto Rinode. Todo aniversário que eu vou, tanto de criança quanto adulto, eu só dou presente da Rinodê. Então, para quem você deu presente? Lembra dessas pessoas? Coloca na sua lista e vai visitar essas pessoas, demonstrar os produtos. Você já deu um produto para ela, já usou Rinodê, tá entendendo? A arma mais poderosa nesse negócio é a lista de clientes. Você tem que ter sua lista de clientes, pô. Você não pode negociar com isso, senão você fica perdido. Cara, é igual a lista de nomes. Você quer crescer no plano de carreira e não tem lista de nome. Não existe isso. Você quer vender muito, não tem lista de cliente. Não existe isso. Tá certo? Isso é muito importante. Refazer sua lista de cliente, se você não tem ainda, tá bom? E outra coisa muito importante: lista de transmissão. Quem aqui já tem lista de transmissão? Muita gente gosta de trabalhar com lista de transmissão e funciona muito, sabe? E assim, a lista de transmissão em assim, que eu mais gosto de trabalhar, você fazer uma lista de transmissão só com clientes homens e uma lista de transmissão só com clientes mulheres. E nós temos muito material para divulgar em lista de transmissão, com novidade, vídeos, entendeu? Tem muito material. E tem aqui, por exemplo, esse aqui é um script que foi passado com o número 1 em vendas do Brasil, que é esse script aqui, ó. Você mandar para sua lista de transmissão qualquer coisa que lançar, ou se você quer bater alguma meta na empresa, quer bater meta da placa e tudo mais, mandar esse script. Tá podendo falar? Tem coisa boa pra gente. Espera, manda lista de transmissão, espera as pessoas responder e aí você manda esse script aqui, ó. Estou em um fechamento e está faltando 174 para eu atingir essa meta. Estou concorrendo deixa eu pegar aqui para não tá dando para mim ler aqui, ó. Ó. Tá faltando R$ 174 para eu atingir essa meta. Estou concorrendo a um curso de perfumaria fina. E essa meta é muito importante para mim. Pensei em um desconto de 10% em qualquer produto do catálogo para você para valorizar sua força. Consegue dar essa força hoje? A meta encerra hoje. E aqui você pode mudar o horário, você pode mudar alguma coisinha aqui. Mas isso aqui é uma estratégia que funciona muito para levantar dinheiro rápido, fazer dinheiro rápido. E nós temos várias outras, por exemplo, eu não vou passar ainda hoje, mas na última semana do mês de novembro e também na primeira semana de dezembro, nós vamos passar para vocês scripts de venda de Natal, que você vai arrebentar de vender. Então, por isso que é importante você ter uma lista de transmissão, você ter sua lista de clientes, tudo pronta para você trabalhar, hora que nós te entregar os scripts de Natal para você trabalhar. Que é script matador. O que é esse matador? É scripts que para todo mundo que você mandar, você vai vender praticamente. Entendeu? Que nós estamos com produtos incríveis de venda para Natal, tá certo? E mandar o catálogo online para a pessoa, beleza? Outra coisa muito importante é script que você pode. Esse aqui é um script que pode te ajudar a recrutar, apresentar o plano para a pessoa que está sem dinheiro. Porque você já chegou para vender para alguém, a pessoa fala que não tem dinheiro, então aproveita essa oportunidade que está surgindo na sua frente. Quando o cara fala não tem dinheiro, é uma oportunidade que está tendo na sua frente. Entendeu? Deixa eu ver aqui os comentários aqui, tem gente que manda mensagem. É, exatamente, Gabriel. Tem o lista que funciona. Exatamente, Gabriel. Você vai arrebentar de vender no Natal, pô, se você já tem lista de transmissão. Entendeu? Beleza, me manda no inbox para me lembrar para te mandar, beleza? Thiago Iar, vendi o masculino hoje. Pelo catálogo, vendi o Latitude, deixei o catálogo e já tenho kit inebriante masculino. Olha isso, surreal! Surreal! E o Thiago, legal, o Thiago faz uma venda muito legal de e-commerce, né? De e-commerce, não, de marketplace, Facebook, tá? Dica, gente, vocês aí nas suas cidades, posta no marketplace para vender. Tem gente, ó, tem pouquíssimas pessoas fazendo esse trabalho de marketplace, tá bom? Então dá para vender muito, muito, muito mesmo, tá? Olha só, gente. Quando você chega para vender,
E o cara fala, cara, não vai dar para comprar não, que eu não tenho dinheiro. Já lança na hora, já faz uma cara, né? Eu até brinquei esse dia, eu fiz no treinamento que eu fiz, o último que eu fiz, né? Esse cara, você fala assim, o quê? Como assim? Como assim, cara? Você não tem dinheiro? E fala pra pessoa, o cara fala, não tem dinheiro. Como assim, cara? Você não tem dinheiro? Mas você não trabalha aqui? Ou você não trabalha? Aí o cara vai falar, trabalho, cara, mas sei o quê, tô sem dinheiro, apertado, tô com dívida, não sei nem pra pagar, tô sei o quê, dá um monte de desculpa. Tá? Aí você já lança essa fala. Cara, mas e se eu te ensinar a fazer R$ 1.000 em 7 dias pelo WhatsApp? Te interessa? Se o cara não tem dinheiro, tá precisando de dinheiro, e você fala, lança uma oportunidade na cara, fazer R$ 1.000 em 7 dias? Meus amigos, deixa eu falar um negócio pra você. Tem gente trabalhando o dia inteiro para ganhar R$ 1.600, R$ 1.400. Você fala em R$ 1.000 em 7 dias? Na hora você vai ter a atenção da pessoa. E a pessoa vai falar, cara, mas como assim? Como é que funciona isso e tal, né? E aí você marca um horário, marca um local para se apresentar o projeto. Mas é como que eu vou ensinar ela a fazer R$ 1.000? Usa a estratégia da lista de 30 nomes. Cara, se o cara fizer uma lista de 30 nomes, presta atenção. Eu tava em Uberlândia agora, tive em Uberlândia fazendo um seminário e ao vivo uma pessoa, eu tava passando uma estratégia lá e ao vivo o cara que tem assim menos de, o cara tem menos de 40 dias de negócio. O cara levantou a mão no meio do seminário e falou: Cara, eu usei essa estratégia que você falou aí, ó. Eu vendi meu combo top inteiro em 15 dias, usando essa estratégia que você falou aí, ó. Aí sabe qual a estratégia que ele usou? Ele fez uma lista de pessoas que ele conhece, foi eu acho que 30 ou 50 nomes, ligou um por um e falou assim: Cara, eu tô trabalhando com os produtos, eu queria ir na sua casa para você conhecer, pra você me dar a sua opinião. Se você acha se o produto é bom ou ruim. Olha isso, ele ligou para todos e falou: Cara, eu tô trabalhando com os produtos importados e eu queria ir na sua casa te demonstrar para você me falar se é bom ou se é ruim. Eu queria a sua opinião. Como eu confio muito em você e tal. E ele foi visitar as pessoas, uma por uma, na casa de cada uma. Em menos de 30 dias, eu acho que foi 20 dias, parece que ele falou, ele vendeu o combo top dele inteiro. Aí a pergunta é, será que esse cara fez R$ 1.000 em 7 dias? É isso, gente. Lista de 30 nomes, ligar para cada um, marcar de na cada pessoa, levar os produtos, demonstrar os produtos. Se fizer isso, não estou falando para ele visitar 30 pessoas em 7 dias, mas eu te garanto, se ele conseguir visitar 10 pessoas em 7 dias, ele faz R$ 1.000 de venda. Faz R$ 1.000 de venda. Você está entendendo? Então, a estratégia tá aqui, já tá pronta, e todo mundo aqui sabe fazer, pô. Todo mundo aqui sabe falar e ensinar isso. Então, pega essa sacada. Pega essa sacada, entendeu? Olha só, faça uma cópia. E é legal, tá? E quando você faz a lista com a pessoa, porque às vezes a pessoa ainda nem entrou no negócio ainda, tudo, faz uma cópia da lista dela para você, caso ela não entre no negócio e faça venda para as pessoas. E tem pedido os produtos, tem gente que vai falar assim, ah, Gisele, mas eu não tenho dinheiro, mas como que eu vou entrar, como que eu vou vender, eu não tenho dinheiro. Aí você usa os seus produtos. Você usa os seus produtos, um exemplo, vou dar um exemplo aqui, ó. Vou cadastrar a Marilda. A Marilda não tem um centavo, mas ela tem os nomes. Ela tem os contatos. Então, Marilda, vamos fazer uma lista aqui de 30 nomes, quem são os 10 principais aqui, os 10 mais, que mais você tem em contato, que mais confia em você e tal, tal, tal. Então, eu vou com você visitar essas pessoas, nós vamos demonstrar os produtos, os meus produtos para essas pessoas. O que vender, o lucro, eu vou guardar para nós pegar seu combo, beleza, Marilda? Pra você entrar no negócio. É isso. Tira uma foto da lista dessas pessoas. Da lista dessas pessoas. Porque se você guardar o lucro ali e tal, tudo mais, e a Marilda não entrar no negócio. Ah, não vou entrar, tá? Você pelo menos você já tem uns contatos. O contato que você tá vendendo, você tá pegando para você. Se a Marilda entrar, é dela, o cliente é dela. Mas se a Marilda não entrar, aí o cliente vai ser meu. Todo jeito você ganha aqui, tá? Todo jeito você ganha. É surreal essa estratégia. Beleza? Contato, isso aqui gera contato infinito para você. Contato infinito para você. Beleza? 8 dicas de vendas infalíveis para a gente fechar aqui essa parte. Vendas em estabelecimento onde você é cliente. Ó, quem não começou a fazer isso ainda, isso aqui, mano, isso aqui eu ensino já tem anos. Na verdade, não. Já tem uns 2, 3 anos que eu ensino isso. Já tem uns 2 anos que eu ensino isso aqui, gente. E se você ainda não está fazendo, eu vou te dar uma dica, tá? Vou te falar uma coisa: você está perdendo dinheiro. Você está perdendo dinheiro. Porque os 2.000 PP que eu faço todo mês é vender em estabelecimento onde eu sou cliente.
É 90%. Aqui, ó, por exemplo, se eu pegar minha lista aqui, ó. Se eu pegar minha lista aqui, ó. Ó, 40 nomes. Eu posso falar para você que 90% é de estabelecimento que eu sou cliente. 90% de estabelecimento onde eu sou cliente. E alguns é indicação, tudo e tudo mais. Entendeu? Então, meus amigos, se você não tá fazendo, você tá perdendo dinheiro. Dinheiro, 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 dinheiro. Tá bom? Ó, outra coisa. Pedir opinião compartilhando os produtos. Isso aqui já é aquela. É estilo aquela estratégia que eu falei agora. Entendeu? Entrou no negócio, fazer uma lista de 30, de 20 a 30 nomes e ligar um por um para visitar, para demonstrar os produtos. Cara, vende o combo top inteiro com essa estratégia. Inteiro você vende o combo top. Vou ligar aqui, ó. Thiago Guiar na minha lista. Fala, Thiagão, como é que você tá? Tudo bem? Meu querido, seguinte, o que você vai fazer hoje à noite, às 20 horas? Nada. Eu vou dar um pulo na sua casa, tá bom? Nós trocar uma ideia, quero te mostrar um negócio. É, eu quero sua opinião. Pronto. Pronto. Eu não tenho que ficar com lero-lero com o Thiago, porque o Thiago é amigo meu, pô. Entendeu? O Thiago é amigo meu. Entendeu? O Thiago, tipo, eu sou padrinho do filho dele e tudo mais. Eu não tem que ficar com lero-lero pra ir na casa do Thiago, pô. A lista dos 10 mais é esse tipo de pessoa. Entendeu? E o Thiago vai me receber na casa dele, porque a gente tem um contato muito próximo. Você está entendendo? Então é isso. Só assim você vende combo top inteiro, cara, em 15 dias, em 20 dias. Estou falando estratégia para você usar com as pessoas que cadastram com você. E para você tirar o medo da pessoa de entrar no combo top. Ah, vou entrar no menor aqui, vou entrar no Prime, vou entrar no Start. Não, entra no combo top e te ensina a vender seu combo top inteiro, de 15 a 30 dias. Com uma estratégia infalível. Ligar para as pessoas da sua lista pedindo opinião. Para visitar elas, demonstrar o produto e pedir opinião. Eu posso visitar três com você, cinco com você, para você ver como é que funciona. E depois o resto você faz sozinho. Meus amigos, não tem erro aqui, viu? Aqui não tem erro, aqui é fatal. É fatal isso aqui, essa estratégia. Beleza? Deixa eu ver aqui. Exatamente, olha lá, o Thiago, pode vir, vou preparar um café aqui para nós. E aí você vai ouvir da pessoa. Exato, Gabriel, a estratégia de pedir opinião sobre o produto é a que mais funciona para mim. Exato, cara, exato. Você tá entendendo? Meus amigos, outra coisa, posto de gasolina. Tem gente aí perdendo muita oportunidade em posto de gasolina. Vai abastecer. Fica lá dentro do carro, não fala nada, fica só mexendo no WhatsApp, sai do carro, vai conversar com os frentistas, vai passar perfume na frente do frentista, abre porta-mala, demonstra, bate borrifo perfume nos frentistas, luva de silicone. Ó, cara, você trabalha muito com. Sua mão fica muito ressecada, passa por daqui, ó, sente aqui esse produto, o que que você acha? Entendeu? Em momento algum, você viu eu falar aqui, ô, tô vendendo Rinode, ó, aqui, ó, experimenta aqui pra você ver, ó, que você quer comprar algum produto? Em momento algum, você viu eu falar aqui no treinamento isso. O nosso trabalho é compartilhar. O nosso trabalho é compartilhar, é pedir opinião, é demonstrar o produto. Esse é o nosso trabalho. Entendeu? Esse é o nosso trabalho. E esperar as pessoas dar sinal de compra. Que é sinal de compra? Cara, muito bom, hein? Sinal de compra. Nossa, quanto custa? Sinal de compra. É isso. Tá certo? Olha só, estratégia dos lançamentos. Toda vez que lançar um produto, aí você coloque, entre em contato com a sua lista de clientes. O que, que eu vou falar? Aqui, ó, ligar alguém na minha lista aqui, ó. Ó, José. Fala, José. Como é que você tá? Tudo bem? Rapaz, é o seguinte. A empresa acabou de lançar um produto incrível. Incrível. Cara, foi recorde de lançamento, esgotou no Brasil inteiro. Mas como você é meu cliente preferencial, eu consegui pegar um para você conhecer. Que hora eu posso estar indo aí para te mostrar esse lançamento, essa novidade? Você conhecer, me dar sua opinião. Eu vou falar para todos os clientes, cara. Eu vou lá, eu vou fazer venda e tal, e tal, e tal, e tal. Entendeu? E aí, não tem que ficar esperando lançar para você fazer isso. O produto que o seu cliente não conhece é lançamento. Entendeu? O produto que seu cliente não conhece é lançamento. Dá um exemplo, um perfume que você, cara, pega um perfume que você não. Ó, eu vou dar um exemplo aqui, tá? É, pega um perfume que você não trabalha com ele, você nem tem dele aberto. Você nem deve, você fala, nossa, cara, esse perfume. Cara, tem um tempão que eu não vendo e ontem ele é aberto. Se eu não tenho aberto, eu não vendo. Vou dar um exemplo. O Grand. O Grand. O Grand. O Grand,
Se você não trabalha com ele, não demonstra ele, seus clientes, ele pode ser um lançamento para você agora usar. Compra dois, no mínimo dois, um para você abrir e um fechado para você vender, para ter a pronta entrega. E entrar em contato com todos os seus clientes, entendeu? Ah, Gisele, cara, tem um que eu vendo pouco aqui, ó. Agora eu vou pegar um feminino, que às vezes tem um feminino, cara, esses perfumes aqui é bom pra caramba, e cara, e a gente fica tão focado, às vezes, no Ella, na linha Grace e na linha Spot dos femininos, né? Que a gente esquece, cara. Ainda tem muito perfume bom. E a gente, às vezes, a gente fica focando só em alguns. Mas, por exemplo, aqui, eu vou te mostrar um perfume feminino, cara, que arrebenta de vender se você for demonstrar ele, cara. Arrebenta, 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 arrebenta mesmo. Cara, que eles são deliciosos, esses perfumes aqui. Sabe qual que é? Isso aqui, ó. A linha Eterna, meus amigos. A linha Eterna. Esse perfume aqui é bom demais, cara. É bom demais esses perfumes aqui, ó. Entendeu? O Eterna Crista, delicioso. O Eterna Nuit, né? O Eterna Blue, tem o Eterna Rosa. É surreal esses perfumes aqui. E às vezes a gente nem até esquece deles. Até que a gente fica muito focado nos outros, tal, que os outros tenha aquela comparação de importado com os outros. Isso aqui é surreal, isso aqui mostrou, vendeu. Isso aqui você pode usar amanhã, vai ligar para suas clientes, tem uma novidade, tem lançamentos e tal, e pegar esses perfumes aqui. Você tá entendendo? Então é isso, pô. É isso. Então, gente, tenha produtos, tá bom? E use estratégia. Olha só, outra coisa. Produto quebra-gelo, tenha sempre com você. Hot gel, sérum para as mãos. Sérum também quebra-gelo, tá? Sérum para a mão, se você não vende, você está perdendo, meu amigo. Você tem noção, você está perdendo, tá? Você não tem noção. Deixa eu falar um negócio para você. O sérum para as mãos é uma das maiores estratégias que tem dentro da Rinode. Produto que nós não temos concorrente no mercado. Ele é barato, perto do valor que ele entrega. Da qualidade e do valor que ele entrega para a pessoa. Entendeu? E é um produto que gera impacto na hora. Na hora. Entendeu? Aquele produto que arranca suspiro das pessoas. E se você não tem trabalhado com sérum, caraca, velho. Você não tem noção do tanto dinheiro que você está perdendo. Tanto dinheiro que você está perdendo. Entendeu? Então anda com sérum aberto. Demonstra para todo mundo. Anda com ele no seu bolso. Aonde você for, você demonstra o sérum. O sérum abre portas. É um abre portas, entendeu? Eu já cheguei a vender cinco sérum num lugar só e a pessoa que comprou de mim vender para mim. Porque ela passava e fazendo, nossa, que delícia, olha isso aqui, não olha que experimento, experimento, experimento. A pessoa que eu experimentei, ela comprou e ela vendeu cinco. Olha isso pra você ver. É surreal esse produto. Hot gel, é aquele produto que gera sorriso nas pessoas, né? A pessoa ri, brinca e tudo mais, né? Você pega, pinga na mão da pessoa, pede para esfregar, soprar e passar na boca. Aí, mano, aí vira todo mundo fica rindo, brincando, e é um produto que vende pra caramba, e né? Luva de silicone, o hidratante de Jolie, cara, vende demais. Tem que andar de hidratante aberto. O Strax. Strax, meu amigo. Presta atenção. Comece a andar com o Strax aberto e ficar de olho em toda pessoa tatuada que passa por você. Você vê uma pessoa que é tatuada, passa perto de você, chega e pergunta: oi, desculpa, deixa eu te perguntar, vi que você tem tatuagem. O que que você usa para hidratar a sua tatuagem e para realçar o brilho dela? A pessoa, geralmente, a pessoa fala assim, ó, cara, não uso nada. Ah, eu uso um creme normal. E tem gente, esse dia pegou uma pessoa, sabe o que ela falou? Ah, eu tô procurando. Olha isso, cara. Então é isso, cara. Aí, acabou. Aí você fala assim, ó, experimenta isso aqui, me dá a sua opinião, o que que você acha? Pode passar. Isso aqui é o extrato, ele tem óleo de argan, ele hidrata profundamente e ele realça o brilho da tatuagem. Pode passar aí, ó. Pode passar, tá aberto aqui, ó. Mano, são produtos, cara, que as pessoas estão procurando, que tem tatuagem, sabe? Então, é produto assim, se você ficar de olho nisso, você vai vender bastante. Você vai vender muito. Então, ande com esses produtos de impacto, tá certo? O spot, anda com o spot aberto. Não anda com o spot na fragrância pocket. O spot é um perfume de visual, é um perfume visual, pô. De forma de taça, de drink, entendeu? Então vocês têm que ter essas sacadas, beleza? Outra coisa, gente, ter estoque, ter pronta entrega. Se você tiver pronta entrega, você vai vender mais. Aí dizer, eu não vendo com pronta entrega. Beleza, você está limitado. Se você tiver pronta entrega, você vai vender o dobro. O dobro, que a venda é o calor do momento. Tem produto ali que se não tiver entregar na hora, na mão do cliente, você perdeu a venda, tá?
Perdeu, esquece, perdeu. É calor do momento. Calor do momento. A venda é calor do momento. Entendeu? Então, é super importante isso. Você meio que dobra suas vendas tendo pronta entrega. Tá certo? E separar custo do lucro, não deixar acabar seu estoque, saiba administrar o seu dinheiro, tá bom? E faça parcerias. Faça parcerias, tá bom? Comece a identificar as pessoas que são muito comunicativas. Comece a identificar os seus clientes que são muito comunicativos. Né? Que você acha que conhece muita gente, que tem muito relacionamento, tem um bom network e faça parcerias. Começa assim, você pode chamar a pessoa que, ô, fulano, você quer ganhar um dinheiro, um extra aí, sem muito esforço? Todo mundo gosta disso, todo mundo tá atrás disso, gente. Ganhar dinheiro sem fazer esforço, sem fazer nada, tal. Fala o seguinte, eu vou te mandar a foto de uns produtos, do material que eu tenho, e você vai postar no seu story, na sua rede social. E tudo que você vender, eu te dou 10%. Você tem duas opções, você pode vender, eu te trago o produto, ok? Ou você passa o contato do cliente para mim, eu entrego e te dou 10% no Pix na hora. Beleza? E fazer parcerias. E fazer parceria, gente, eu tenho clientes que vendem para caramba para mim, entendeu? E eu dou 10%. Eu dou 10% pro cliente e tudo mais. Quando ele vende muito, eu dou 15%. Mas vendeu, tem que vender muito mesmo, entendeu? E eu vou sondando a pessoa. Daqui a pouco eu tô, sabe como é que você? Eu tô te levando ela para a APN. Levando ela para uma apresentação, daqui a pouco fala, cara, que tal você ganhar 100% de lucro? Você está entendendo, gente? Então, é um universo de possibilidades que você consegue fazer com os clientes, tá certo? Dá para fazer muita coisa e ganhar muita grana. Ó, vou falar para você, tá? É impossível se você trabalhar usando essa estratégia que eu falei para você, é impossível você ganhar menos de 3 mil reais por mês com vendas. É impossível você ganhar menos de 3 mil reais por mês com vendas usando isso aqui, tudo que eu mandei, passei para você aqui, ó. Cara, tem os melhores produtos na mão, as pessoas estão buscando, as pessoas estão querendo usar Rinodê, as pessoas estão procurando quem vende Rinodê lá fora. Toda hora a gente vê alguém falando, ah, pensei que nem existia mais Rinodê, nunca mais vi alguém vendendo, eu nunca mais vi alguém falando de Rinodê, eu pensei que nem existia mais, eu nem vejo gente falar de Rinodê mais. Toda hora eu tenho que escutar isso lá fora no mercado. E sabe, e a sensação que eu tenho quando eu escuto isso é, caraca, eu não dou conta. Eu não dou conta de atender sozinho. Eu não dou conta de atender o mercado. Eu sozinho não dou conta de atender o mercado. Eu não tenho tempo para atender o mercado. Entendeu? Então eu preciso cadastrar pessoas para me ajudar a atender o mercado. A melhor forma de fazer é cadastrando pessoas e ensinando as pessoas, igual eu estou ensinando vocês aqui, cadastrando pessoas. Eu vou continuar ganhando dinheiro com venda e vou cada dia mais aumentar minha lista de clientes, mas eu vou também cadastrar muita gente que isso vai me ajudar a pôr mais produto no mercado e ganhar dinheiro em escala, crescer em escala, ganhar dinheiro em escala. Então isso é fenomenal. Tá certo? Olha só. Dica de indicação. Pergunte para os seus clientes. Sempre pergunte para os seus clientes. Isso aqui é estratégia fantástica que a gente aprendeu com o Júnior, essa aqui, tá? Sempre pergunte para os seus clientes de perfumes depois de 30 dias. Depois de 30 dias, se alguém, quantas pessoas elogiou ela usando perfume e pediu contato? Cara, se a pessoa comprar de mim, eu te dou 10% no Pix. Começa a remunerar essas pessoas, entendeu? Pagar a indicação. Presta atenção. Vou dar um exemplo aqui para você agora, para você entender melhor ainda. A Maria Vilma comprou um perfume de mim. Depois de 30 dias, eu vou ligar para Maria Vilma e falar assim: Maria Vilma, tudo bem? Como é que você tá? Ó, tô fazendo uma pesquisa aqui de satisfação dos meus clientes e eu queria saber de você o seguinte: quantas pessoas elogiou você usando o perfume que eu te vendi? Quantas pessoas elogiou? Gostou do perfume que você está usando? Quantas pessoas? Aí dizia, ó, três, quatro. Maria Vilma, você pode passar o contato dessas pessoas que gostou do perfume que você estava usando? Se caso alguma delas comprar de mim, eu te dou 10% no Pix. Pode ser? Pode. Olha isso, mano. Estratégia para você ter cliente, para ganhar mais cliente. Tem infinitas estratégias para aumentar a lista de clientes, para você vender mais e tudo mais, entendeu? É surreal. Ó, ter uma rotina de trabalho, falar com clientes todos os dias, visitar clientes, tá? Então é importante, cara, ter a lista vai te ajudar tudo e fazer isso. Ter a lista vai te ajudar você ter controle. Então aqui, ó, peraí, ó. Fulano aqui, ó, quanto tempo eu não visito ela? Vou ligar, faz tempo que eu não falo com ela, faz tempo que ela não compra, tal. E a lista vai te ajudar tudo nisso, tá certo? Pós-venda, ligar para saber se o produto já acabou, tá certo? Deixar o catálogo. Dar parabéns todos os dias para os aniversariantes. Perguntar
como estão as coisas, se relacionar com seus clientes, entendeu? E estratégia, postar fotos das atividades no grupo todos os dias. Postar todo dia, postar no grupo. Então, eu vou dar um exemplo aqui para você, ó. No grupo que nós temos hoje, cada um aqui, vocês estão no grupo, cada um que está no grupo. A grande maioria está no grupo Tropa de Elite, né, que é o grupo mais movimenta. Então, vai, vendeu, posta foto, recebeu o Pix, posta foto lá no grupo. Aquele grupo é para movimentar, gente, é resultado, é grupo de resultado ali, viu? Ali é grupo de informação, resultado e tal. Beleza, posta foto. No seu grupo também, se tem um grupo, seu time, posta foto, você ganhando dinheiro, fazendo negócio. Fazer vídeo falando dos produtos. Você faça vídeo falando dos produtos, usando e falando dos lançamentos. Então, gente, você gosta de usar o quê? Que produto ainda você gosta de usar? Faça vídeo você usando, falando por que que você usa, por que que você gosta, fazendo propaganda do produto. Não estou falando de fazer vídeo, ó, gente, estou vendendo, me odeia, compra de mim. Não faça isso. Mas faça vídeo, faça, tira foto você usando o produto. Ó, hoje eu vou usar esse perfume aqui, ó. Amo esse perfume. Tudo. Foto. Faça vídeo você usando cara, esse hidratante. Eu amo esse hidratante. Esse hidratante tem óleo especial, hidrata profundamente a pele. E a duração da hidratação dele é mais longa. Essa linha de Olie, ele é óleo em creme desodorante corporal em um produto só. Sou apaixonado por esse produto. É muito bom, gostoso. E tá, olha o cheiro. Nossa, uma delícia. E não coloquei assim, ó, compra de mim. Não. Coloca lá. E as pessoas vão assistindo nossas histórias, vão assistindo você. Entendeu? Vai lá fazer o shake, bate, tira foto, viu? Faça isso. As pessoas vão ficar curiosas. Nossa, tô precisando de hidratante. Isso aí parece que é bom. E falou com tanto brilho nos olhos. Como é que vai me comprar um produto desse aí? Você vende e tal? Entendeu? Então faça isso. A rede social é para isso, gente. Todos os seus clientes precisam te seguir na rede social. Isso aqui é fatal. Fatal. Então, exemplo. Exemplo. Todos os meus clientes aqui, ó. Toda vez que eu encontro com eles, eu falo, cara, você tem Instagram? Você tem Instagram? Para começar, né? Eu tenho todos os telefones deles salvo. Então, ou seja, automaticamente, se eu tenho um salvo deles, eles têm um salvo meu, eles já veem meus stories no WhatsApp. É isso, no WhatsApp. Mas também eu pergunto, cara, você tem Instagram? Você tem Instagram? Você tem Instagram? Eu vou te seguir lá, tá? E geralmente, quando eu sigo a pessoa, ela me segue de volta. Ela me segue de volta. E se caso não te seguir, você fala, ó, me segue lá que eu faço algumas promoções, tá? Aí me segue lá, você pode participar. E faz isso. Gente, faça isso. Quem não é visto não é lembrado. Quem não é visto não é lembrado. Beleza? E cuide da sua rede social também, né? Cuide da sua rede social para ser uma rede social atrativa. Se te seguir e repostar aí. Olha, isso aqui é uma dica fantástica. Isso aqui você pode usar com o cliente. Ó, se você me seguir e repostar um story meu, a ver você falando de um produto, ganha 10% de desconto na próxima compra que você fizer. Essa estratégia do repostar, tanto você fazer parceria com a pessoa postar uma foto que você mandar para ela, ou ela repostar algo que você postou, você não tem noção da visibilidade que você ganha. Sabe por quê? Porque eu vou dar um exemplo aqui, ó. A Jéssica. A Jéssica conhece um monte de gente que eu não conheço. A Jéssica conhece um monte de gente que eu não conheço. Um monte de gente que não me conhece e que eu não conheço. Quando a Jéssica reposta algo meu no story dela, ou ela posto o material que eu mando para ela, se 100 pessoas visualizam o story dela, é 100 pessoas vendo o produto que eu estou fazendo propaganda. Que vai gerar negócio, pode gerar negócio, entendeu? Gente, isso aqui é surreal. Então imagina você com carteira de 40 clientes, 50 clientes, e você trabalhando em cima disso. Então é um universo de possibilidades. Dá para fazer muita coisa, tá, gente? Dá para fazer muita coisa mesmo, né? Se postar, vender 10% no Pix. É isso, gente. 10% a gente ganha 100% de lucro. Só que o segredo não está na primeira venda. O segredo está em você ganhar um cliente. Porque um cliente é um patrimônio. Um cliente pode te comprar o ano inteiro, 2 anos, 3 anos, 5 anos. Um cliente pode te dar indicação de mais 5 depois. Gente, um cliente é um patrimônio ilimitado. Presta atenção. A Jéssica, olha isso. Eu falei com a Maria. Vou dar exemplo, a Jéssica. A Jéssica repostou uma coisa minha, ou eu pedi para ela postar um material. E aí, a Marilda, amiga da Jéssica, viu. E falou assim: Jéssica, eu quero um produto desse aí, como é que faz? Eu te passo o contato do Gesiel, ele vai te vender, ele que vende. E eu fui lá e vendi para a Marilda. O que aconteceu agora? Eu dei 10% para a Jéssica. Mas a Marilda virou minha cliente agora. E agora, o que que eu vou fazer? Vou fazer o trabalho com a Marilda.
A Marilda, eu vou seguir ela na rede social, ela vai me seguir de volta. Eu vou fazer o pós-venda com a Marilda. Entendeu? Eu vou falar das novidades para a Marilda. A Marilda agora é minha cliente, ela vai entrar para minha carteira de cliente, meus amigos, a Marilda. Sabe o que vai acontecer agora? A Marilda vai começar a comprar de mim um ano inteiro. Que eu vou fazer o trabalho pós-venda. Vai chegar final de ano, eu vou chegar na Marilda, vou dar um presente para ela, para agradecer para ela ser minha cliente o ano inteiro. Entendeu? Ela vai me comprar de mim o ano inteiro, ela vai me indicar pessoas, ela vai fazer trabalho de postagem comigo, fazer parceria com ela. E aí, meu amigo, você já sabe. Por causa de quê? Por causa de um contato que eu pedi para a Jéssica repostar alguma coisa e tudo mais. E aí veio, surgiu a Marilda. E eu dei só 10% do Pix para a Jéssica. Então, não fique com dó de dar 10% no Pix. Não fique com dó, você está ganhando 100%. Você está entendendo? Então, é a estratégia fantástica. E aí, meus amigos, fazendo esse trabalho, não tem como você não pegar essas placas. Fazendo esse trabalho, você vai pegar a placa de 20 mil, de 30 mil, de 50 mil, e vocês vão crescer muito, muito, muito nas vendas. Muito nas vendas. Olha isso, ó, que o Zé Cláudio falando. Isso, vendi o grande como lançamento para o meu cunhado, sendo que já vendi uns 8, só por conta do status. Ele falou que não tinha visto ele ainda. Olha isso. Incrível. Os hot gel, todo mundo sempre dá risada e já pergunta o valor e tem hot gel sempre dinheiro no bolso. Quem tem... É isso aí. É isso, pô. É exatamente isso. É fazer esse trabalho. É fazer esse trabalho. Beleza? E se você fizer esse trabalho, você vai sempre ser reconhecido. E lembrando, janeiro é dia de entrega de placa. É mês de entrega de placa de reconhecimento. E aí, como é que tá as suas vendas no mês de outubro, novembro e dezembro? Então, quem vender outubro, novembro, dezembro vai pegar a placa em janeiro. O pessoal de Paraná vai pegar a placa agora em dezembro, por causa do presidente vai estar indo fazer o evento em Curitiba. Então, aproveita. Aproveita. Tá certo? Muito importante. Outra coisa, meus amigos, outra coisa. Aqui tá até. Na verdade, a placa vai ser setembro, outubro, novembro. Outubro, novembro e dezembro, tá? Aqui tá no mês anterior. Tá? Quero pegar a placa de 20K. 5 mil PP acumulado em 3 meses, daria 1.667 PP por mês. Quer pegar a placa de 30K? 7.500 PP acumulado, daria 2.500 PP por mês. Placa de 50K? 12.500 PP acumulado, ou 4.166 PP por mês, e pega a placa de 50K. Placa de 75K? 18.750 PP acumulado, que daria 6.250 PPs por mês, meus amigos. E as placas, linda, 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 linda. O reconhecimento aqui, ó. Aí a minha placa aqui de 20. Tá aí minha placona aqui, né? E é isso. Ah, mas a placa fora do seta não vai ser igual essa. Calma, nós estamos organizando, fazer uma placa tipo essa aqui, viu? Essa vai ser parecida com essa, tá bom? Olha só, tarefa para casa, para a gente finalizar. Tarefa para casa para vocês. Vocês precisam ver esses dois podcasts de vendas da segunda temporada. Surreal esses dois podcasts. Vocês vão aprender muita coisa. Muita coisa. E já vou chamar a atenção aqui de vocês. Se você não está estudando o CetaCast, não está vendo os vídeos do CetaCast, cara, você tá deixando de ganhar muito dinheiro. Muito dinheiro. Viu? Tem muita coisa valiosíssima de milhões aqui, tá? Então, tarefa para casa. Assista esses dois podcasts essa semana. Hoje é quinta. Assiste um amanhã e o outro sábado. É uma horinha cada um, gente. 1h20, 1h20 cada um. Entendeu? Põe fone no ouvido e tal e assiste. Ou só escuta. Eu mesmo não assisto, eu só escuto. Eu coloco no carro, coloco para ir pra academia, entendeu? Tarefa para casa, esses dois podcasts. Não deixe de assistir. Depois me conta, o que que você aprendeu? Manda o um resumo para mim. Surreal, tá? Surreal esses dois podcasts aqui. Beleza? Olha só, gente. Dia 26 de novembro, domingo, nós temos um mega seminário de vendas com os dois top vendas do Brasil, Deusângela e Kevin. Pegaram por duas vezes consecutivas placa de 100K. Gente, 100K, tem que respeitar. Eu estou falando de 50 mil de lucro em 90 dias. Estou falando de 200 mil reais em vendas em 6 meses. Estou falando de 100 mil reais de lucro em 6 meses. Fora que eles pegaram placas antes, né? De, que não foram, foram, acho que foi de 70, eles pegaram de 75K, pegaram de 50K, entendeu? Então, assim, no ano, assim, brincando ali, ó, três placas que eles pegaram, as últimas duas foi de 100 e a última de 75. 275 mil em 9 meses. Eu não tenho dúvida que eles vão pegar de novo aqui, ou de 75 ou de 100K. Eu tô falando de um casal que, no ano, eles lucraram mais, vão lucrar mais de 150 mil
De lucro no ano, pô, com vendas. É surreal, meus amigos. E esse cara vai dar um treinamento pra gente. Isso aqui, ó. Isso aqui não tem preço que pague. E você vai poder ver da sua casa, do seu celular, do seu computador. Entendeu? E vai ter reconhecimentos também depois do treinamento deles. Eles vão dar treinamento de recrutamento através das vendas também, entendeu? Então a pergunta é: quantas pessoas você vai colocar nesse seminário online? Que vai ser aberto para o Brasil todo, nosso time. A pergunta não é se você vai participar. A pergunta é quantas pessoas do seu time você vai colocar nesse seminário. Que vai ser imperdível. Vai ser imperdível. Tá certo? Então já marca na sua agenda domingo, às 13h45. Tá certo? Já, nós já vamos. Não atrase, nós já vamos começar com o treinamento deles, depois reconhecimento. Tá? E nós vamos reconhecer pessoas do Brasil todo, tá? Então você que é de Ponta Grossa, você que é do Paraná, né? Você que é de outras regiões, outros estados, Franca, outros lugares. Então, se você bater nível, bater metas, né? Nós vamos reconhecer o top vendas nível Brasil, vamos reconhecer pessoas que bateram Master, Prata, Ouro, vamos reconhecer também nesse seminário. Então, gente, não perca por nada. E corre, corre, dá tempo de você bater nível aí para ser reconhecido dia 26, tá bom? É isso, meus amigos. Queria passar para vocês aqui. Quero parabenizar todos que participaram aí da nossa conferência hoje, nosso treinamento, Jéssica, Marilda, Pamela, Apoliano, o Edmar. Né? O Alessandro, a Claudete, Leandro, o Daniel Santos, o José Cláudio, o Francis, a Dulcinea, Juliana, Sônia Maria Cabral, o Gabriel também com a gente aqui, Maria Vilma. Então, parabéns a todos, todos, todos vocês aí que participaram, tá? Eu tenho certeza que se você anotou o que eu falei para vocês aqui hoje, gente. Cara, não tem como você ficar sem dinheiro pôr no bolso. É só colocar em prática, pega essas coisas que eu coloquei, moleque. Você precisa se jogar. Como assim se jogar? Já pega o que eu coloquei, pega aqui, ó, o que você mais, de tudo que eu passei aqui, o que você mais se identificou? E vai fazer. E vai fazer. E já vai pra rua fazer, cara. Você tem que ir, você tem que entrar em ação. Se você não entrar em ação, você vai ficar sempre com medo, sempre travado, com medo, sempre travado. Então, entre em ação. Entre em ação. Tá certo? Então é isso que eu queria passar para vocês. Parabéns a todos. Que Deus abençoe cada um de vocês. Nós estamos na metade do mês de outubro. Corre, acelera. Esse mês vai ser incrível. Tem muita coisa para acontecer esse mês ainda. Tá certo? Use muito a estratégia que eu falei. Pessoa não tem dinheiro. Apresente o plano, mostre o plano. Fala, cara, e se eu te ajudar a ganhar R$ 1.000 em 7 dias? Fica isso na cabeça, na ponta da língua. Na ponta da língua. Cara, o cara falou, não tem dinheiro. Já vou entrar com essa fala. Já vou agendar plano e vou mostrar plano. Nisso, se você demonstra todo dia, sempre vai pegar alguém que não tem dinheiro, você vai ter plano para mostrar todos os dias, tá certo? Porque esse negócio vai ganhar muito dinheiro fazendo o quê? Vendendo e recrutando, montando um time incrível, ensinando essas pessoas a vender, fazer o que está fazendo. Cara, e isso vai ser surreal. E nós vamos se encontrar todos juntos em Buenos Aires. Beleza? Então, que Deus abençoe vocês, tamo junto, bora para cima, bora pro topo, que é lá nosso lugar.